cheguei em Foz, eu queria participar de uma igreja, congregar em uma igreja, porque lá em Moarama eu tinha Batista Betel, que ficava pertinho de casa. Beijos e abraços para todos lá de Moarama. E daí, naquela procura, eu encontrei a Igreja Recomeçar. Encontrei muitos amigos, como o meu amigo, que está aqui do meu lado, uma pessoa incrível e super especial. É uma benção, que é o Ziel Abner. Tudo bem contigo? Tudo ótimo, Thaís. Gratidão por estar aqui com você. Estou muito feliz. Vai ser uma conversa muito produtiva, assim, em nome de Jesus. Gente, se vocês verem esse menino na igreja, é uma benção. Nossa, é verdade. Ele é músico gospel. Ele é angolano. Só que ele fala muito bem o português. É, então, Angola é um país que faz parte do continente africano, na parte do sul da África. É, e Angola é um país que fala português. Existem 5 países em África que falam português. Vamos lá. Angola, Moçambique, Cabo Verde, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe. Então são 5 países lá, se vocês quiserem ir para a África já, se liguem nos países que falam português, que vai ser muito tranquilo a comunicação. Ah, que bom, porque não é todos os lugares que falam português, mas lá, na sua terra, vamos falar assim, fala. Sim, Angola tem o quê? 35 milhões de habitantes, dos 35 milhões, aproximadamente 20 milhões ou mais falam português, então é a grande maioria do país que fala a expressão portuguesa lá. Verdade. Você é designer gráfico. Sim. Aqui na cidade de Foz do Iguaçu. É. Você já era? Então, em Angola eu comecei a trabalhar muito para a igreja, porque assim, o meu pai é pastor, né? E lá na igreja tem aquele, cara, quem vai fazer? Quem vai fazer? E tal. E meu pai falava, você faz isso daí, tenta fazer, levar para o teu culto e tal, e faz um design. Eu comecei a fazer porque o meu pai é pastor da igreja e eu queria ajudar com tudo que eu pudesse, assim, ajudar. E eu sentava em casa, meu pai colocou lá um computador e eu comecei a trabalhar em casa, não profissionalmente, não de uma forma remunerada. Mas a curiosidade mas também. Mas a curiosidade, eu não sabia nada de princípio de design e tudo mais, mas eu fazia para a igreja e fui crescendo. Daí quando eu vim para o Brasil, isso no ano passado, 2022, eu me encontrei porque eu vim para fazer faculdade de arquitetura. Eu não faria faculdade de publicidade, longe de mim, porque eu nunca pensei em fazer assim. Daí eu fui para a faculdade, fiz um vestibular, e no vestibular da faculdade que eu fui, eles, basicamente, você faz um vestibular e no vestibular eles dão uma espécie de prévia de quais as profissões que você poderia fazer. Daí eles deram arquitetura, no meu vestibular saiu arquitetura, publicidade e propaganda e design gráfico. Também deu jornalismo, né? Tudo que eu gosto. Só que eu entrei, eu olhei e tal, comecei a estudar mais do design gráfico e aqui na Recomeçar o pessoal estava precisando e eu sabia trabalhar. Eu falei, pastor, deixa eu fazer para você. E comecei a trabalhar, servindo lá na igreja até hoje, com design gráfico e até hoje eu estou. Fui para a faculdade lá de design e estou até hoje trabalhando na área. Que bênção. Agora, você está aqui há pouco tempo, então? Sim, eu estou aqui há 1 ano e... Um pouquinho mais seis que eu. Meses. Eu estou aqui há 1 ano e 6 meses já. Então você já veio direto para Foz do Iguaçu? Sim, eu vim direto para Foz. Então, seu destino era Foz do Iguaçu? Cara, não era para ser, sabia? Sério? Porque, assim, eu comecei a tentar vir para o Brasil em 2019. Em 2019 eu lutei para tratar o meu visto. Para quem não sabe, o visto para entrar no Brasil é muito burocrático. É muito complexo. Então, eu fui para lá em 2019, eu não sabia, eu estava ansioso assim, meu Deus, pai, já estou terminando o ensino médio, eu quero ir. E lá não conseguimos, só que graças a Deus foi na época que a pandemia chegou. Então eu fiquei em casa, com a minha mãe, todo aquele ano a minha mãe falou, graças a Deus, porque você não foi, senão ficaria sozinho no Brasil. Coisa de mãe. É. Daí... Amor de mãe é... Cara. É tudo. Nossa. E daí eu saí, 2020, 2021, terminou aquela fase. Em 2021 eu entrei para uma grande produtora musical em Angola, a Clay Entertainment. E eu entrei e fizemos um clipe musical que pegou aproximadamente 1 milhão de views. Pensa, Angola tem aproximadamente 30 e poucos milhões de habitantes.
desses 30 e poucos milhões de habitantes, quando um clipe pega 1 milhão de visualizações, você tá estourado, assim, no mercado. E na época que eu tava fazendo show, fazendo tudo, tal, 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 apareceram várias propostas pra eu abandonar o gospel, assim, porque eu entrei na produtora cantando louvor. Por mais que fosse uma produtora secular, eu entrei cantando gospel lá, né? E daí os produtores falavam, gospel não vende. Diziam, para de fazer gospel, entra pro secular que você vai bombar. É. Então, nada assim, contra. Só que eu sabia o que eu tinha, sei do chamado que Deus deu pra mim, de todas as coisas assim que tinha acontecido na minha vida. E eu entrei e falei, cara, infelizmente, eu não vou te responder agora, porque, cara, a proposta foi tão legal que nem eu sabia se era de Deus ou se era do inimigo. Daí eu cheguei, graças a Deus, eu entrei no quarto e falei assim, Deus, se o visto sair, eu vou pro Brasil. Mas se o visto não sair até a próxima semana, eu vou aceitar a proposta. Ali vai ser uma resposta do Senhor. Daí eu entrei dentro do quarto e falei, Deus, responde alguma coisa. Porque quanto mais eu orava, menos eu me sentia assim com força de orar. Sabe quando tem o silêncio de Deus, que você já está acostumado a orar tanto tempo e Deus responde as suas orações? E cara, eu fiquei dentro de casa, entrei na sexta-feira no quarto, me tranquei. E daí na segunda-feira, às 17h45, eu falei, Deus, chega, já não vou jejuar mais, porque eu estou quase morrendo aqui. Imagina o magrinho jejuando. Falei, Deus, acho que agora eu paro já de jejuar. E foi aí, 17h45, o meu pai recebeu uma mensagem no celular da embaixada brasileira, mas ele não viu. E foi bem na hora que eu terminei o jejum. Daí de manhã cedo, eu entrei, o meu pai, o céu, o céu, o céu, o céu. Eu fiquei, pai, o que que foi? Vem, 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 vem. Eu falei, pai, o que que foi? Como eu entendo um pouquinho de inglês, eu entrei lá pro quarto do meu pai, o pai falou, o céu, recebi aqui uma mensagem, vem aí, o que que diz? Eu li a mensagem, come here to the embassy, take your visa. Eu olhei para a mensagem e falei, Deus, obrigado, muito obrigado. Saiu o visto. Traduzido para o português, vem para cá, para a embaixada, buscar o teu visto, né? E cara, foi um testemunho daí, 2 semanas depois nós viemos já aqui para o Brasil. Eu mandei mensagem para o produtor, cara, infelizmente, eu já não estou em Angola, já estou aqui no Brasil e tal. Graças a Deus mudou os caminhos. Mas sempre tem algo maior para a gente, sempre, amém. E a gente está aqui 1 ano e meio já agora, faz. Graças a Deus servindo, né, na igreja de começar, que a gente é o líder do Ministério da Louvor. E estamos servindo, graças a Deus, e as pessoas estão sendo tocadas e curadas. Tudo por causa de tantos testemunhos assim que a gente tem vivenciado. Agora você está na igreja recomeçar a convite de quem? Tudo bem que você se ofereceu né, para um trabalho designer gráfico para a igreja. Mas quem te fez o convite? Então, eu conheço o pastor Nicolete. Os pastores Nicolete, né? Meu Deus, grandes homens de Deus. Desde 2014. Sim, porque o pastor Nicolete, ele vai para Angola pela primeira vez em 2014, com a pastora Cris. E eu conheci eles lá. Eu tinha aqui 11 anos de idade e eu liderava um grupo de 30 crianças cantando. Eu já cantava com 11 anos. Só que o tempo passou. Cara, Foz do Iguaçu era a última opção para mim, tipo a última das últimas. Uhum. Mas o meu pai tinha conexão com o pastor Nicolete. O pastor Nicolete já me conheceu, porque ele voltou depois de 2014, 5 anos depois, em 2019, ele volta para Angola. Foi aí que eu ouvi o pastor Nicolete e me deu vontade de vir para o Brasil. Que eu vi, cara, esse homem de Deus, eu tenho que me juntar com esse cara. Meu Deus. Nossos pastores são incríveis. Amém. Então, daí, eu conheci o pastor Nicolete muito mais em 2019. Eu falei, meu Deus, eu quero estar perto desse pastor. Ele é muito cheio do Espírito Santo. Só que, ao mesmo tempo que eu quis vir e ficar perto do pastor Nicolete, eu falei, não, eu vou para o Brasil, depois eu vejo o pastor Nicolete. Eu não queria vir para recomeçar, porque eu tenho familiares em São Paulo e tudo mais. Eu queria estar perto dos familiares para minha adaptação ser mais fluida e rápida. E você, né? É muito família também. Daí, infelizmente, Deus não queria que eu fosse para São Paulo. Cara, eu tratei tudo que tinha que tratar, peguei toda a documentação. Quando a gente ia para a embaixada falava, não, não pode. Daí eu tratava, fui para ter o pessoal de Londrina, né? Tentei em Londrina e tal, não.
Porque eu pensava, tem que ficar uma cidade grande, assim, onde tem muita gente, porque eu já sou de Luanda, que tem 8 milhões de habitantes, a capital lá de Angola. Eu vou ficar, meu, nesse movimento. E Deus não quis. Daí quando a gente ligou pro pastor, pastor Nicolete Smith, da gente que é do Brasil, e a gente tá precisando e tudo mais. Daí o pastor Nicolete mandou a carta lá e depois do quê? Um tempo depois a gente conseguiu vir pro Brasil só com o pastor, só deu certo com o pastor Nicolete. A embaixada só aceitou a entrada dos documentos com o pastor. É, muito quando eu cheguei, eu senti o choque cultural, né? De várias... Angola fala português, mas o português angolano é muito diferente. Hoje eu ainda tenho um sotaque, mas eu já estou muito me engrenando com o sotaque brasileiro, porque existem culturas diferentes, a forma de pensar totalmente diferente. E quando eu estava enfrentando vários desses baques assim, culturais, tem sempre alguém que te direciona para que você possa fluir, realmente é muito importante, né? Porque isso vai te ajudar a você ser mais sólido naquilo que você quer fazer. Muito do pessoal assim, que vem de Angola para o Brasil se perde muito nessa questão cultural e acaba querendo voltar. Porque discriminação é muita coisa assim, porque você precisa ser forte, né? Porque quando você perde pro teu pai, eu quero estar longe, se você não tiver um bom direcionamento, você vai cair, né? E talvez algumas pessoas que estiverem assistindo aqui, pessoas que estão longe do pai, que é Deus, se você não tiver um direcionamento, cara, independentemente de quem você seja, se você não tiver uma responsabilidade de fé em Cristo, você cai. Porque a Bíblia fala que Jesus olhou para os seus discípulos e falou assim, eu sou o caminho. Eu sou a verdade. A verdade. Eu sou a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por mim. Então eu entendo hoje que a gente precisa ter esse domínio próprio, que é um fruto do Espírito Santo, para que a gente possa viver plenamente. Então as pessoas que passaram pela minha vida assim, nesse caminho todo em Foz do Iguaçu, me permitiram vivenciar muito do que eu vivencio hoje, através das responsabilidades, através de um conselho, através às vezes de uma conversa, que você fica revitalizado assim. E é muito sobre isso, né? Verdade. Eu vou para o comercial. Na volta, família e Deus. Sua religião. Eu volto já. Abra uma poupança. Poupe, poupe a besta. São milhões em prêmios. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Já de volta do nosso comercial, vamos continuar conversando então com o Ziel Abner. E ele que é designer gráfico, ele é angolano, músico gospel. Agora nós vamos falar um pouquinho de família, porque ele vem de uma família, fala assim, de Deus, né? Porque o pai é pastor. Fala um pouquinho da tua família. Você tem irmãos? Ah, então vamos falar sobre isso. E se todos estão no mesmo ritmo, né? O ritmo frenético. Então, vamos lá. A minha família é... Hoje, o meu pai, eu sou a terceira geração de cristãos da minha família, né? Porque o cristianismo entrou aproximadamente 100 anos em Angola, e começando da igreja católica e tudo mais, assim e tal. Só que os meus pais e a geração da minha família vem toda de uma família evangélica, né? Que hoje eu sou cantor, ministro do louvor evangélico. Meu avô é pastor, o pai do meu pai é pastor. E que você breve também será um pastor? Eita, glória, Jesus, amado. Quem sabe? Pode escrever o que eu estou falando. Oh, glória a Deus. Mas vamos lá, meu pai é pastor, ou seja, meu avô é pastor, meu pai é pastor, todos os meus tios são pastores, os irmãos todos do meu pai. A minha mãe é pastora. Amém. Eu tenho uma tia na família da minha mãe que é uma serva de Deus assim, muito forte assim. Eu já venho de uma família cristã, só que nascer uma família cristã não te faz cristão. Um encontro real com Deus é que nos torna cristãos.
porque eu era filho de pastor. Eu não era cristão. Tipo assim, eu nasci na igreja e tal, pelo hábito, eu ia pra igreja, os meus pais me direcionaram. A Bíblia fala assim, instruir o menino no caminho que deve andar, para que quando crescer não se desvie dele, né? Então, os pais, o que os pais precisam fazer é instruir os seus filhos no caminho certo. Mas eu sabia o caminho, só que eu ia mais por gosto, mais e tudo mais. Só que aos 12 anos, mais ou menos, assim, na minha adolescência, na fase da rebeldia, meu pai me colocou numa escola de música, que eu pedia muito entrar numa escola de música, só que eu fazia canto lírico, né? Que era um canto mais lírico, assim, não é o canto que eu canto hoje, é um canto mais lírico. E lá na escola de música eu conheci vários meninos que não eram cristãos. Por quê? Porque a minha vida era escola, casa, igreja, brincar um pouquinho, escola, casa, igreja, brincar um pouquinho. Mas eu vivia simplesmente com esse ritmo. E quando eu fugi um pouco do ritmo e comecei a conhecer pessoas que não eram cristãs, mudou um pouquinho, né? Porque daí eu comecei a conhecer um menino que quer cantar rap, eu conheci um menino que quer cantar outra coisa que não tem nada a ver com os meus princípios que meus pais passavam. Daí eles me chamavam, você canta muito, canta aqui numa musiquinha e tal. Só que aconteceram várias coisas e um dia eles me convidaram para cantar com eles no aniversário. Eu falei que é normal, né? Um aniversário, uma festa de aniversário de uma menina, inclusive, que eu conhecia lá do condomínio que nós vivíamos com meus pais. E eu falei para minha mãe, tal, a minha mãe concordou. Só que quando chegou o dia para ir para a festa, minha mãe chegou em casa do culto lá. Minha mãe chegou em casa e falou, ninguém desce mais, fiquem todos em casa. Porque vocês precisam ficar. E eu sempre prezei por honrar os meus pais. Porque desde muito cedo, a minha mãe sempre passou isso para mim, meus pais sempre passaram, porque a honra é o que faz os teus dias prolongarem. Né? Então, por mais que você seja quem você quer que seja, se você não honrar o princípio da honra, cara, se os teus pais que são físicos, você não consegue honrar, quanto a Deus que é celestial. Né? Daí a minha mãe falou pra mim, eu fiquei bravo assim, meu Deus, ela não me deixa sair, tal. Entrei no quarto, fiquei bravo, mas eu mandei mensagem pro pessoal, cara, não vou poder sair hoje. Tô de castigo. Não, mas eu falei que aconteceu imprevisto. Daí, os meus amigos, eu sabia que você não ia vir, porque você é um cristãozinho lá da igreja e tal. Só que os meus amigos, eles eram errados. Eles vendiam coisas ilícitas, né? E quando chegou na segunda-feira, porque eu só fiquei sabendo na segunda-feira lá na escola de canto, e me fez sair da escola de canto, foi muito disso. Eles falaram, cara, os teus amigos lá foram apanhados vendendo coisas ilícitas na festa de aniversário, que você ia cantar com eles. Você não foi. E um deles, todos eles foram presos naquele dia, foram detidos, né? Um deles que estava tentando fugir levou um tiro no pé, acabou infeccionado e acabou morrendo. Cara, quando aconteceu isso, eu olhei pra minha mãe. Minha mãe nem sabia nada do que tivera acontecido. Eu cheguei pra minha mãe e falei, mãe, muito obrigado. Minha mãe não entendeu no momento, mas cara, hoje eu falo que independentemente do que você esteja passando, né, honre a família. Porque se você sabe tratar bem a tua família, você consegue tratar bem o teu próximo. Amém. Entendeu? Porque os meus pais sempre passaram vários princípios pra mim. Só que de todos os princípios que eles passavam, por mais que a gente ia para a igreja, eu via os verdadeiros cristãos dentro da minha casa. O meu pai que era pastor na igreja, ele pastoreava a gente. A minha mãe que era pastora na igreja, liderando as pessoas, é a mesma mãe que chegava dentro de casa liderando os seus filhos. Qual a diferença? Angola, é onde você veio, né? Com a vida espiritual, falar assim, no Brasil. Meu Deus! É muito diferente. A diferença é muito abismal. É muito, muito... É gritante, abismal. Como a gente fala. O Brasil, em termos cristocêntricos, né, cristãos, eu digo que eu não sou religioso. Porque religião é seguir um padrão de vida que a religião passa para você. Porque religião se trata... O cristianismo é visto como uma religião, mas eu digo que é um estilo de vida. Porque religião é você fazer uma liturgia da tua vida, saber, ah, eu vou pra missa agora e tal, nessa hora, e você não tem essa coisa inserida dentro do teu estilo de vida. Quem olha pra você, ah, você é uma pessoa normal.
cristão, ser cristocêntrico, a Bíblia fala que a primeira vez que os discípulos foram chamados cristãos era que eles eram tão parecidos com Jesus que eles não sabiam nem decidir quem era Cristo e quem eram os discípulos. Sabe por que Judas beijou Jesus? Porque os soldados lá não sabiam decidir quem era Jesus e quem eram os discípulos, porque eles eram tão parecidos com Jesus. Até o próprio Judas era parecido com Jesus por andar com ele. Só que a Bíblia fala que Judas beijou Jesus mostrando, porque eles não sabiam quem era Jesus. Então, uma vida cristã é você ser muito parecido com Jesus. Jesus não chegou pregando que eu sou a religião. Jesus chegou pregando eu sou o caminho e é chegar do reino dos céus. O culto em Angola, por exemplo, do culto do Brasil, é muito diferente, né? Porque, vamos lá, o culto brasileiro tem um tempo, assim, para terminar. É legal, tem que ter um tempo, lógico, tem que ter disciplina. Só que no Angola, se você falar, o culto termina daqui a um tempo, nunca termina do tempo que o pessoal fala, porque o povo é muito sedento pela presença de Deus. Então o culto acaba tendo 5 horas, 6 horas de culto, 8 horas. Eu já vi culto de 10 horas de culto. Começa às 8 da manhã, termina às 18 horas. Então, o povo é sedento pela presença de Deus. Só que o povo brasileiro, você tem que falar, cante comigo! Tá vendo? Tem que ter aquela dinâmica e tudo mais. A igreja brasileira é muito diferente. Os cultos lá são muito calorosos, assim, muito caloroso assim. Se você não transpirar no culto, suar mesmo de suar de verdade, falando de verdade, cara. Você não foi pro meu culto lá, você tem que ir. Os cultos são muito fervorosos. Momento de oração lá, cara, 2 horas de oração, momento de louvor, 3 horas de louvor. Estava falando de cultos muito intensos, assim. Agora, depois que você está aqui em Foz, os seus pais já vieram ver você? Então, meu pai, quando veio comigo, ele ficou 2 meses aqui comigo. Para saber onde que o filho ia ficar, como que seria. É. Meu pai foi muito cuidadoso nesses detalhes, porque ele Amém. Veio... Amém, e deve ser. Ele veio... Cara, se você me olhar assim, eu e o meu pai, de lado um do outro, você vai pensar que ele é meu irmão mais velho. É sério, cara. Eu tenho quase a altura do meu pai, e a gente anda... eu sou um pouquinho sou mais alto que o meu pai agora, né? Mas a gente... Meu pai gerou em mim essa parceria, né? Eu nunca vou ser assim, em termos de palavra, assim, de conversa ao meu pai, porque o meu pai é meu pai, ele tá superior a mim. Só que a gente conversando, nós somos muito amigos, né? Os meus pais voltam pra cá, no próximo ano eles vão me visitar. Vamos trazer eles para o estúdio, vamos apresentar. Meu Deus, você vai amar minha mãe, cara. meu Deus, é uma mulher de Deus. Enquanto lembramos, o nome da sua família, o seu pai, sua mãe, deixa o nome de todos aí. Nossa. Eles estarão vendo esta matéria. Uhum. O meu pai chama-se Churdipe, nome complexo. Meu avô é pastor, então ele deu os nomes meio bizarros. Mas o nome do meu pai é Churdipe Pinto, né? Meu sobrenome é Pinto, só que eu uso Abner, porque a minha mãe quis que o meu nome artístico fosse Uziel Valente, e o meu pai quis que o meu nome fosse Uziel Pinto. Daí eu falei, cara, como meu nome é Uziel Abner Valente Pinto, eu vou usar o Abner, porque é o meu nome que você entrou pra mim também. Então eu uso esse nome artístico. A minha mãe, o nome dela é Natália. Os meus irmãos, eu tenho o Vitor Gabriel, que é o caçula. Eu tenho o Churdi Júnior, que é o irmão pequeno, meu irmão, o xará do meu pai. Eu tenho a Lianesa, que é a minha irmã. E eu tenho o Eliude, que é o meu irmão, né? Então a gente tá muito, assim, muito engrenado. Meus irmãos, cara, eu tenho tantas... É aquela engrenagem, invejável. Né? Meu irmão de 10 anos já fala em mim. Assim. Nossa, que bênção. Eu gostaria de saber, é desse livro que você trouxe, ou um caderno? Meu Deus, amor. Senão eu vou encerrar a nossa entrevista aqui e você não vai falar. Deixa que eu veja aqui pra você. Tá, então, por favor, gente, e pelo que a gente percebe, é muito utilizado. Cara, aqui está eu tenho... Está parecendo a minha Bíblia. A minha Bíblia, então, se eu trouxesse aqui, você ia rir um pouquinho dela. Esse é o meu caderno. Vou contar a história aqui pra você. Em 2018, foi que aconteceu aquele episódio com os meus amigos, né? E eu me batizei em 2018. E o meu pai tem muita agenda. Só que nem todas as agendas ele usava. Sim. Então eu falei, cara, eu vou pegar uma agenda do meu pai.
para eu começar a escrever poesias, porque na época eu não escrevia música, eu escrevia poemas, porque eu fiz aula de prosa lá em Angola e eu escrevia poemas, assim, eu sou muito espontâneo de escrever e tudo mais. Daí eu peguei o caderno porque, ó, era assinado pelo meu pai e a irmã lá da igreja ofereceu, eu peguei e rabisquei em cima, que era muito, né, cara, na época eu nem escrevia muito bem, minha caligrafia era muito feia. Mas foi aqui onde eu escrevi todas as minhas composições, assim, que eu tenho muito apreço. Cara, composições assim muito fortes. E aqui eu tenho aproximadamente 130 composições musicais. Hoje, com a maturidade que tenho, eu posso melhorar todas elas, mas é nisso que Deus trabalhou, porque foi depois do meu batismo que eu comecei a ouvir muito a voz de Deus e eu queria registrar para que eu não esquecesse nenhuma das composições que eu tenho. Amém. Olha que bênção. Agora, de tudo que está aí, tudo que você colocou, que você registrou nesse caderno, para que não passe desapercebido por você no caminhar, né, daí da sua vida, qual delas que mais você gosta, que te prende mesmo, de que você ama cuidar, que você ama cantar? De 100, eu tenho um louvor que eu nunca mais cantei, que é assim... Faça de mim, Deus, o teu querer. Faça de mim o que quiser. Eles faça de mim, Senhor, o que quiser. Eles faça. Esse é um dos louvores assim. Vocês observaram que ele tem uma voz impecável, é incrível. Como que as pessoas podem acessar você para ouvir os teus louvores? Então, eu tenho as músicas, né, no Spotify. As plataformas digitais só escrever o Ziel Abner, que eu tenho lá as músicas disponibilizadas. Músicas muito do meu íntimo, né? Porque eu lanço e não falo para ninguém, só lanço e deixo lá. Porque, como eu canto em vários lugares, para preservar os registros das músicas, eu basicamente lanço. Eu lancei no mês passado 16 músicas lá no Spotify, né? E eu tenho as minhas redes sociais. O lugar que eu sou mais visto hoje é o TikTok, eu tô com aproximadamente 20 mil seguidores lá. E no Instagram, todas as minhas redes sociais, só escrever underline o Abner, né? E vocês conseguem me encontrar em todas as redes sociais assim. Deixa o seu recado final. Bom, meu recado final é para pessoas que, talvez você que está assistindo do outro lado, já pensou em desistir de alguma coisa da tua vida, você já pensou em talvez nada que eu estou fazendo agora tenha dado certo. Eu quero perguntar para você se você está aberto a conhecer uma pessoa que pode te ajudar a superar tudo. Cara, a Bíblia fala que nada é impossível aos que creem. E eu creio numa pessoa que se chama Jesus, que tem todo o poder para te libertar, para salvar, tal como Jesus libertou a minha família, me libertou de várias coisas. Ele tem poder para libertar você e você vai viver de uma forma plena em Cristo Jesus. Se você estiver aí, eu gostaria de fazer uma oração contigo, porque o que vale mais do que todas as coisas é você entender que Jesus te ama. Jesus, eu oro para essa pessoa que está do outro lado aí, Senhor. Meu Pai, o Senhor conhece todas as suas falhas, o Senhor conhece todos os seus erros, mas o Senhor também entregou o seu Filho na cruz do Calvário para morrer naquela cruz que pagou todos os nossos pecados, que morreu para todas as nossas doenças, que levou tudo, todo o peso. Senhor, que essa pessoa possa encontrar em Ti um refúgio. Que essa pessoa possa encontrar no Senhor um abrigo seguro. Meu Pai, que a Tua presença possa estar sobre a vida dessa pessoa e que o Senhor, na sua plenitude, possa salvar essa pessoa de todo o pecado. Meu Pai, que essa pessoa possa se sentir amada pelo Teu Espírito. Se você está aí do outro lado, diga assim, Senhor Jesus, eu te aceito como meu Senhor, como meu Senhor. E Salvador. Eu te amo, Jesus. Muito obrigado. Amém. Muito obrigada, Deus. Até a próxima. Até a próxima.